Boa noite. Veja no Jornal da Câmara de hoje. A área da Manitowoc é disputada por empresas de Passo Fundo e região. A GDC se propôs a pagar 9 milhões em contrapartida para a prefeitura. Tem uma empresa da Ametoc que já também veio nos procurar, que é a Jan, que é uma grande empresa. Roberto Gabriel Tozon apresenta documento de repúdio à eliminação do Passo Fundo Futsal da Série Prata. A equipe do Parobé, que começou toda a agressão, como eu falei, que existem imagens da equipe começando a agressão, não sofreu nenhum tipo de sanção, nem uma expulsão, nada. Conheça o projeto educativo sobre o bem-estar animal que está visitando as escolas. Ensinar que os animais também são seres vivos e precisam de cuidados, amor, carinho e também da forma correta de cuidar deles, da posse responsável. A área da empresa Manitowoc, localizada às margens da BR-285, deve receber uma nova destinação. Na semana passada, foi anunciada a possibilidade da Comercial Zafari assumir o espaço. Mas agora surgiram outros interessados de Passo Fundo e região. Na Expo Assis, o prefeito Luciano Azevedo falou sobre a ideia da Comercial Zafari instalar no terreno o centro de distribuição e logística. Havia uma área doada pela prefeitura já há aproximadamente 10 anos à empresa Manitowoc. A empresa comunicou que não iria mais operar aqui em Passo Fundo, aliás no Brasil, e nós iniciamos uma tratativa silenciosa para dar utilidade a essa área. Conseguimos ajustar para que essa área fosse repassada à Comercial Zafari. Haverá um ressarcimento de 8 milhões de reais ao município pelos investimentos já feitos. Então nós teremos desenvolvimento, emprego e ainda a devolução dos recursos ao município, claro, se tudo isso for aprovado pela Câmara de Vereadores. Mas após o anúncio, outras empresas também demonstraram interesse em assumir a área e ressarcir os investimentos feitos pelo município. Uma delas é a GDC Ferramentaria, que esteve reunida com os vereadores na última segunda-feira. A GDC hoje está localizada no centro, ali perto da Daltro Filho, né? Hoje ela tem problema de espaço. Nós temos hoje 5 mil metros de área construída, já temos galpão alugado de 2 mil metros, pagando aluguel, que não tem mais área suficiente, né? Nós não podemos comprar nem mais uma máquina porque não tem mais espaço. Problema de barulho com os vizinhos, né? Já teve uma ação nos proibindo de trabalhar na turma à noite, né? Então, ali nós temos que sair de qualquer jeito, temos que abrir um lugar. Ou Passo Fundo, ou fora de Passo Fundo, achamos a coisa pronta, uma ideia boa, seria a Manitowoc, né? Uma empresa que parou e tal, daria certo para nós. Qual seria a proposta da sua empresa caso assumisse a área? Nós íamos começar a investir mais, né? Daria em um ano já em torno de 300 funcionários para a fábrica, né? O faturamento aumentaria muito mais e mais 3 anos daria para 450. Que a GDC ia fazer produtos que ela já faz hoje, mais alguns produtos que já tem e mais produtos novos, produtos seriados. Né? Também, enquanto a proposta, nós comentamos na Câmara de Vereadores, que foi divulgado sexta-feira no valor que a Prefeitura receberia 8 milhões. Né? A GDC se propôs a pagar 9 milhões, a contrapartida para a Prefeitura. Participamos do anúncio na sexta-feira do Executivo Municipal, dizendo que tanto a empresa a Manitowoc, como a Comercial Zafari tinham entrado em um acordo e que isso resultaria num ressarcimento no valor de 8 milhões para a Prefeitura, para o município de Passo Fundo. Nós estamos aguardando a formalização efetiva dessa negociação. A Câmara de Vereadores não se negará a fazer o debate e também atua no sentido de buscar uma solução para esse que é um problema que virou um problema na cidade de Passo Fundo. Uma grande área cedida pelo município, que deveria gerar emprego, renda e impostos para o município, e que até o presente momento, pelo menos nesse período dos últimos 2 anos, não vem gerando quase nada. O presidente da Câmara de Vereadores iniciou há 3 anos uma batalha judicial no sentido de recuperar o imóvel que estaria sendo pouco aproveitado pela Manitowoc. Agora,
Patrick Cavalcante comemora os avanços. É um fato novo que nos surpreendeu positivamente, né? Onde nós estamos brigando já com uma ação judicial e vários debates aqui na Câmara de Vereadores, daquela área ociosa que tivesse uma ocupação que gerasse emprego e renda. Bem, então nós fomos nos surpreendidos então, com esse anúncio na semana passada feita pelo prefeito Luciano Azevedo, onde então agora nós temos uma ação popular que tramita nesse sentido. Nós vamos levar agora essa proposta dentro da ação e ver quais são os encaminhamentos. E nos surpreendemos também na tarde de hoje, onde uma outra empresa veio até a Câmara de Vereadores, a pedido do vereador Matheus Vesp, para apresentar o seu plano de expansão, uma empresa também de Passo Fundo, a GDC, que está situado hoje na Daltro Filho com a presidente Vargas, né? E colocou que ele cobre o valor apresentado pela empresa comercial Zafre, né? Enquanto o Zafre dá o retorno ao município de 8 milhões, essa empresa diz que dá 9 milhões. Mas também temos que saber em que condições foi feita a negociação entre a Monitor e o Zafre. O que vem para o município é 8 milhões de ressarcimento dos bens que o município colocou lá. Então esse é o debate que nós temos que fazer. Agora, que bom que várias empresas têm se manifestado que querem aquela área. Tem uma empresa da Metoc que já também vem nos procurar, que é a Jan, que é uma grande empresa, que também quer discutir a questão da área. A decisão de quem fica ou não com o terreno será dos vereadores. A expectativa é de definir a empresa contemplada após a análise de todas as propostas. Ali é uma área industrial e a questão de logística não contempla o zoneamento lá. Então, provavelmente, o prefeito também vai ter que mandar para a Câmara de Vereadores a mudança de Zoe lá daquela região para uma região de logística, de centro de distribuição e não de um distrito industrial como é hoje a planta naquele local. O importante é que o vereador tenha as informações necessárias e que possa efetuar o seu melhor julgamento com aquilo que está informando. Se essa proposta, assim como foi apresentada, se mostra extremamente vantajosa para o município de Passo Fundo, não tem o porquê ela não ser aprovada e ser discutida amplamente. Agora, é necessário que nós tenhamos o tempo certo para que isso possa ser feito. Certamente, nós teremos o cuidado de analisar o conjunto das ações com a responsabilidade que ela merece. Para Passo Fundo é positivo. Quem sabe a gente consiga aí reverter a área para o município, faça uma chamada pública e nós consiga, em vez de 8 milhões, 12, 13, 14 milhões, então, de ressarcimento aos cofres públicos, que foi o que nós gastamos bem mais esse valor com a aquisição da área para dar à empresa Monitoque, que encerrou suas atividades em 2016, janeiro de 2016. Quem passa pelo trevo de acesso a Passo Fundo percebe uma movimentação diferente. É porque o monumento da caravela começou a ser revitalizado. A iniciativa é da Associação de Moradores do Boqueirão com o apoio de empresas locais. A reestruturação acontece em 4 etapas, sendo conserto de buracos e partes danificadas, lavagem, pintura e iluminação. A entrega está prevista para o próximo sábado, dia 2 de dezembro. E agora você assiste um trecho do programa Educação e Debate, que vai ao ar ainda hoje. Esta é uma parceria da TV Câmara com o Centro Municipal de Professores. Se tu pudesse fazer assim, um breve resumo do que foi essa nossa educação, o que ela tem sido e hoje como é que ela se encontra a educação pública. Qual é a tua avaliação sobre esse campo atualmente? Se nós olharmos assim um pouco para a história da educação, é calamitosa, né? Nós temos ali 70, 80 anos de história das primeiras universidades brasileiras. Nós temos assim um conjunto de metas que a Constituição estabelece, que a LDB estabelece e que o Plano Nacional de Educação estabelece. Que é erradicar o analfabetismo. Coisa que não se conseguiu não ainda. Não é nem de adulto. De adulto, as propostas são de reduzir, mas de eliminar diz respeito a crianças em idade de estar na idade escola. Escolar. Na idade... Hoje se estima ali, tem dados que apontam um pouco para isso, em torno de 1,5 milhão, 1,6 milhão de crianças que estão fora da escola. E veja depois do intervalo. Parlamentar apresenta documento de repúdio à eliminação do Passo Fundo Futsal da Série Prata. O samba já foi proibido no Brasil. Hoje é uma importante manifestação cultural. As religiões de matriz africana também já enfrentaram preconceito. O problema é que pouca coisa mudou. Os cultos afro-brasileiros fazem parte da nossa herança cultural. Mesmo assim,
são os principais alvos do racismo na religião. Denuncie a discriminação. Não importa a sua crença, acredite no respeito. Desde 2004, abrimos os braços em defesa e preservação dos animais silvestres, vítimas de abuso e em situação de risco na própria natureza. Nossas atividades focam em dar suporte para aves e primatas, realizando o cuidado e análise das espécies salvas. Estamos carecendo de ajuda financeira para que possamos seguir com nossos estudos e fluir no trato de todos aqueles seres que merecem uma perspectiva de futuro. Durante todo o ano, a APAE realiza o tradicional bazar com produtos novos e seminovos por preços acessíveis. A novidade é que agora está promovendo um bazar natalino. Até o Natal, as quartas-feiras serão dedicadas para a ação, que acontece das 2 às 5 horas da tarde na rua Bezerra de Menezes, número 70. Serão comercializados itens como brinquedos, mochilas, ursos e calçados, doados de lojas e empresas de Passo Fundo. Toda a verba arrecadada será investida na manutenção dos serviços oferecidos pela APAE. Depois de um ano de intensa dedicação, a equipe do Passo Fundo foi eliminada do Campeonato Gaúcho de Futsal. Só que a decisão aconteceu fora das quadras, após julgamento do Tribunal de Justiça Desportiva. Uma moção de repúdio tramita na Câmara de Vereadores. O processo surgiu depois de uma briga registrada no dia 28 de outubro no ginásio Capingui, durante uma partida da semifinal da Série Prata. Na ocasião, o time visitante de Parobé se desentendeu com seguranças do jogo. Como resultado, o TJD puniu o Passo Fundo Futsal com a perda de pontos, ocasionando sua eliminação do campeonato. Um documento de repúdio, organizado pelo vereador Roberto Gabriel Tozon, demonstra o descontentamento do Legislativo com a decisão judicial. A gente sabe que os seguranças erraram, isso é indiscutível, ninguém está discutindo isso. A discussão é, e a causa da moção e da nossa indignação, é a pena que foi aplicada ao Passo Fundo Futsal, né, de eliminar o time de uma competição. A equipe do Parobé, que começou toda a agressão, como eu falei, que existem imagens da equipe começando a agressão, não sofreu nenhum tipo de sanção, nem uma expulsão, nada. E a gente está se sentindo totalmente prejudicado, né, por ver o trabalho da diretoria do Passo Fundo Futsal, das pessoas que lotaram, aliás, nesse ano, o ginásio do Capingui para acompanhar as partidas, e sabendo também que a equipe de Parobé é reincidente nesse tipo de confusão, né? Infelizmente não fomos coroados, né, com o nosso objetivo final, que era o acesso e que era a disputa do título, e a gente acaba sendo prejudicado por atitudes de terceiros, né? A gente teve até atletas que foram agredidos também pelo segurança para tentar impedir que o segurança agredisse a equipe adversária, mas o Tribunal de Justiça não viu dessa forma, não viu que achou por bem que nós teríamos que ser eliminados. E na Justiça nós estávamos tentando somente a conclusão da partida, dos 7 minutos que faltava, e se fosse precisa a prorrogação, né, nós não estávamos na Justiça tentando anular a partida ou eliminar a equipe adversária. Nós queríamos que a partida ela terminasse, independente do resultado, se fosse favorável à nossa equipe ou se fosse a equipe adversária. A gente ficou sabendo pelos bastidores que antes mesmo de Passo Fundo sair em viagem a Porto Alegre para se defender, a comissão que julga, né, que ia julgar o caso, já tinha a definição do seu posicionamento pronta, né, já tinha até decisão escrita. Então isso complica muito, a gente sente que sequer foi ouvido. As imagens que foram mostradas aqui no telão foram mostradas em Porto Alegre também e foram descartadas de imediato, né. Jogadores, dirigentes, equipe técnica e a torcida do clube ainda assimilam o fato de não disputarem uma vaga para a elite do futsal gaúcho. Ao longo da competição, o Passo Fundo registrou a melhor campanha com 52 pontos. Ao todo, foram 25 jogos, 16 vitórias e 109 gols marcados. Por isso, a decepção é evidente.
com certeza bastante frustrante, né? Pois é um ano de trabalho feito da maneira certa, da maneira correta e interrompido por uma decisão arbitrária, eu acho injusta, mas que enfim foi tomada, né? Então fica bastante amargo, assim, um gosto bastante amargo por tudo aquilo que a gente vinha fazendo, pelo belo grupo que a gente tinha criado, pelo envolvimento que o grupo estava tendo até em questões sociais aqui dentro da cidade. Então a gente fica bastante triste, mas agora a gente vai lamber as feridas aí e tentar retornar ainda mais forte para o ano que vem. Este foi um ano importante para a equipe que leva o nome da cidade. Agora o desafio é não desanimar e focar as energias na próxima temporada. E a moção de repúdio incentiva a equipe a seguir em frente. É a melhor campanha, mesmo com os times jogando a final agora, continua com a melhor campanha do campeonato e infelizmente não vai ser decidido dentro de quadra. Então isso que a gente, isso foi um sonho que foi retirado não só de nós, direção e jogadores, e sim da comunidade que já estava abraçando esse projeto. Então a gente agradece assim, os vereadores aí, principalmente o Albertinho, e que 2018 venha, que a gente consiga fortalecer mais a equipe do Passo Fundo, que a cidade e a comunidade abracem esse projeto e que venha em 2018 a tão sonhada vaga que é a Série Ouro. O julgamento do caso aconteceu no dia 6 deste mês. Para evitar mais despesas, a equipe do Passo Fundo Futsal optou por não recorrer da decisão. A moção de repúdio será enviada ao Tribunal de Justiça Desportiva com a esperança de que a sentença seja revisada. E o vereador Rafael Colucci lançou um projeto denominado Cão Lucci Vai à Escola, que busca conscientizar as crianças sobre o cuidado com cães e gatos. O personagem Cão Lucci realiza brincadeiras lúdicas e conversa com as crianças sobre a adoção responsável dos animais de estimação. Até o momento, 25 instituições já receberam o projeto com dicas de saúde, alimentação e bem-estar. Em sessão plenária, o vereador Rafael reforçou o compromisso com a temática e falou da necessidade de se formar cidadãos conscientes. Colocar na cabecinha delas os cuidados, as responsabilidades com os animais. Ensinar que os animais também são seres vivos e precisam de cuidados, amor, carinho e também da forma correta de doar, da forma correta de cuidar deles, da posse responsável. E nada melhor do que os nossos mascotes, que são aqueles que figuram direto à figura dos animais, do cachorro, do gato. O nosso Cão Lucci vai visitar as escolas, distribuindo material informativo, onde coloca todos esses aspectos já salientados sobre os cuidados com os animais. E também deixamos aberto para novas visitas, novas palestras. Essa é a nossa missão e a gente vai continuar fazendo isso. A gente deixa aqui o gabinete disponível para qualquer colégio, para qualquer instituição que queira levar esse conhecimento, essa pauta do bem-estar animal para suas crianças e também para demais pessoas. A gente está à disposição para que mais pessoas tenham conhecimento disso e a gente consiga transformar mais pessoas. As escolas públicas ou privadas que tiverem interesse no projeto de educação sobre o bem-estar animal podem agendar visita pelo telefone 3316-7336. Uma boa noite para você e até a nossa próxima edição.